Não admitimos prisão por parte de prefeitos no decreto. Tem que falar, não é ficar quieto. E aquele direito aqui, todos os ministros têm que falar isso aí, não é só a justiça. Todos têm que falar. Não é ficar, deixa o bolo, toca o barco não e, vamos em frente. Senhor ministro da Justiça, por favor. Foi decidido há pouco tempo que não podia botar algema em quase ninguém. Por que estão botando algema em cidadão que está trabalhando, ou mulher que está em praça pública, e a justiça não fala nada? Vai ficar quieto, até quando? Ou eu tenho que continuar me expondo? Tem que falar, botar para fora, esculachar. Não pode botar algema. Decisão do próprio Supremo. E vão ficar quietos até quando? Fica humilhando o nosso povo. O pessoal fica apontando para mim, votei em você para você fazer alguma coisa. Votei em você para você tomar decisões, para você brigar. E é verdade. Quem não aceitar a minha, as minhas bandeiras, Damares, família, Deus, Brasil, liberdade de expressão, livre mercado, quem não aceitar isso, está no governo errado.